Olá, sejam muito bem-vindos ao Universo do Bem. As notícias que apresentaremos neste programa são dignas de serem guardadas em nossa memória. O vídeo fala de um compositor que cria uma lindíssima canção que todos conhecemos e adoramos. E a mensagem conta a história da criação de outra sublime música, Sonata ao Luar, de Ludwig van Beethoven. É com lindas notícias que começamos este programa. Quanto amor! Uma mulher de Sobral, no Ceará, adotou um paciente que não tinha para onde ir depois da alta hospitalar. Ivanildo Gomes, de 32 anos, estava no serviço de neurologia da Santa Casa de Misericórdia de Sobral há quase 3 meses, mesmo depois que teve alta há 38 dias. O motivo? O paciente vive em situação de rua e não tinha para onde ir. A história de Ivanildo chegou aos ouvidos de Sérgio, um homem que estava acompanhando um idoso em situação vulnerável. Ele logo se lembrou de Maria Sandra da Silva, de 46 anos, sua amiga, que acolhe idosos em vulnerabilidade e pessoas em situação de rua. Quando soube do Ivanildo, Maria sentiu que deveria ajudá-lo. E na quinta-feira, dia 29 de julho, foi até o hospital para levar o homem para a sua nova casa temporária. Maria Sandra disse que ajudar o próximo é uma sensação inexplicável. E comentou, abre aspas, assim que fiquei sabendo da história do Ivanildo, senti o desejo de ajudá-lo. Logo, organizei os trâmites legais com a instituição e hoje estou levando ele para minha casa, para ele ter toda uma dignidade de uma recuperação tranquila e confortável, até alguma pessoa da família dele aparecer. O que eu sinto é somente gratidão em poder fazer o bem. Fecha aspas. Durante todo esse tempo, o hospital também nunca deixou de ofertar assistência até aparecer uma solução para a história do Ivanildo. Parabéns à direção do hospital pela bela atitude e nossa gratidão a Maria Sandra pela fantástica demonstração de amor ao próximo. Um super pai conseguiu desenvolver um exoesqueleto para que o filho de 16 anos possa andar sem a ajuda de terceiros. Jean-Louis Constanza é da França e construiu sozinho toda a estrutura. Ela funciona através de comando de voz. O filho, Oscar, dá ordens e pede para que o robô faça alguns movimentos como levantar e andar. O exoesqueleto é preso ao corpo do adolescente pela cintura, peito e joelho e permite que ele se locomova sozinho por qualquer ambiente que não tenha grandes obstáculos. Oscar nasceu com um problema neurológico que o impede de realizar alguns movimentos. As pernas do garoto não recebem impulso nervoso responsável pelo movimento. Mesmo com algumas tentativas, Jean nunca conseguiu adquirir um equipamento que fosse realmente eficaz e tornasse o filho independente como ele sempre quis. Foi então que surgiu a ideia de construir a própria ferramenta. Engenheiro robótico, Jean estudou todas as necessidades de Oscar e desenhou então o exoesqueleto. O aparelho é totalmente seguro, não machuca e nem compromete a saúde do adolescente. O equipamento, depois de preso ao corpo, funciona a partir de impulsos elétricos e tem a bateria recarregável. Jean abriu uma pequena empresa e pretende buscar apoio para lançar o exoesqueleto de forma comercial. Ele conta que quer ajudar outras pessoas que, assim como Oscar, não conseguem andar e não têm um equipamento que possibilite isso. Esses inventores maravilhosos e suas máquinas espetaculares. Boas ações são contagiosas
e tanto quem a recebe quanto quem a pratica só tem a ganhar com ela. Um bom exemplo disso viralizou no LinkedIn recentemente. Em um vídeo compartilhado na rede social, um idoso em situação de rua é visto sem camisa no metrô, tremendo de frio em meio aos demais passageiros, todos bem vestidos e agasalhados. Num primeiro momento, todos parecem ignorá-lo em sinal de pura indiferença. Mas tudo muda quando um rapaz se levanta do assento em que estava e se aproxima do idoso, oferecendo a camisa e a jaqueta que estava em seu corpo. Ele aceita humildemente e se veste com as peças de roupa, aquecendo-se enfim. Primeiro, uma camisa, depois uma jaqueta vermelha. O jovem fica apenas de regata, mas não se importa com isso. A boa ação deixou seu coração quentinho. Nesse momento, duas pessoas que estavam atentas ao que acontecia resolveram agir também. Sempre há alguém disposto a ajudar. Primeiro, surge um homem ao fundo que se aproxima e retira de sua mochila um lanche que provavelmente estava levando para comer no trabalho. Depois, uma senhora que muito observava retirou um lenço umedecido de sua bolsa e limpou as mãos do idoso para que ele pudesse se alimentar. Por fim, a pessoa que documentou todas as boas ações se aproximou do senhor e lhe cumprimentou. E nesse momento ele abriu um sorrisão no rosto, agradecido por tudo que havia ganho. Incrível! Na legenda do vídeo compartilhado, o executivo Áureo Vilagra escreveu o seguinte: pessoas são boas, apenas deem a elas a chance delas fazerem o bem. Em menos de uma semana, mais de 6 mil pessoas curtiram o vídeo, que já acumula 266 mil visualizações. Um internauta escreveu na seção de comentários do post, abre aspas, a humanidade tem jeito, o caminho é o amor, fecha aspas. Outro resumiu, abre aspas, se cada um doar um pouco do que tem ao próximo, o mundo seria tão diferente. Pequenas atitudes que transformam a vida de quem precisa. Fecha aspas. E outro comentou, abre aspas, empatia pura. Parabéns. Fecha aspas. E uma usuária do metrô completou, abre aspas, uma dose de carinho, uma dose de amor. Uma ação ao próximo nos conforta e conforta as pessoas ao nosso redor. Bela atitude do rapaz e dos outros. Fecha aspas. O vídeo deste programa recebi de minha amiga e irmã Regina Morelli e é um convite para olharmos e contribuirmos para que este mundo seja maravilhoso. Thank you.
of you young folks been saying to me, "Hey, Pops, what you mean, what a wonderful world? How about all them wars all over the place? You call them wonderful? And how about hunger and pollution? They ain't so wonderful either. But how about listening to old Pops for a minute? Seems to me it ain't the world that's so bad, but what we are doing to it. And all I'm saying is, see what a wonderful world it would be if only we'd give it a chance. Love, baby, love. That's the secret. Yeah. If lots more of us loved each other, we'd solve lots more problems. And man, this world would be a guesser. That's why old Pops keeps saying, I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying how do you do. They're really saying I love you. I hear babies cry, I watch them grow. They're like much more than I never knew. And I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful world. A mensagem deste programa é uma reflexão sobre a história da linda música Sonata ao Luar. Quem nunca sentiu em algum momento da vida vontade de desistir? Quem nunca se sentiu extremamente só e teve a sensação de ter perdido o endereço da esperança? Nem mesmo as pessoas famosas, ricas, importantes estão isentas de terem seus momentos de profunda amargura. Foi o que ocorreu com um dos mais reconhecidos compositores, Ludwig van Beethoven. Ele vivia um desses dias tristes, sem brilho e sem luz. Estava muito abatido pela morte de um príncipe da Alemanha que era como um pai para ele. O jovem compositor sofria de grande carência afetiva. Seu pai era um alcoólatra contumaz e o agredia fisicamente. Sua mãe morreu muito jovem. Seu irmão biológico nunca o ajudou e, além disso, cobrava-lhe aluguel da casa onde morava.
A tudo isso soma-se o fato dos sintomas da surdez se agravarem, deixando-o nervoso e irritado. Beethoven somente podia escutar usando uma espécie de trombone acústico no ouvido, o que seria para nós hoje algo semelhante a um aparelho auditivo. Notando que ninguém o entendia nem o queria ajudar, ele então se retraiu e se isolou. Por isso, conquistou a fama de misantropo. Por todas essas razões, o compositor caiu em profunda depressão. Chegou a redigir um testamento dizendo que iria se suicidar. Mas como nenhum filho de Deus está esquecido, o auxílio do mais alto se manifestou através de uma moça cega. Ela confessou que daria tudo para enxergar uma noite de luar. Ao ouvi-la, Beethoven se emocionou até às lágrimas. Afinal, ele podia ver. Ele podia escrever sua arte nas pautas. A vontade de viver voltou-lhe renovada e ele compôs uma das mais belas músicas da humanidade, Sonata ao Luar. A melodia imita os passos vagarosos de algumas pessoas, possivelmente os dele e os dos outros que levavam o caixão mortuário do príncipe, seu protetor. Olhando para o céu prateado de luar e lembrando da jovem cega, como a perguntar o porquê da morte daquele mecenas tão querido, ele se deixou mergulhar num momento de profunda meditação transcendental. Alguns estudiosos de música dizem que as três notas que se repetem insistentemente no tema principal do primeiro movimento da sonata são as três sílabas da palavra porquê, em alemão, ou outra palavra sinônima. Anos depois de ter superado o sofrimento, viria o incomparável hino à alegria da nona sinfonia, que coroa a missão desse notável compositor já totalmente surdo. Hino à alegria expressa a sua gratidão à vida e a Deus por não haver se suicidado. Tudo graças àquela moça cega que lhe inspirou o desejo de traduzir em notas musicais uma noite de luar. Usando sua sensibilidade, Beethoven retratou através da melodia a beleza de uma noite banhada pelas claridades da lua para alguém que não podia ver com os olhos físicos. Vemos então que a música desperta na alma impressões de arte e de beleza que são o júbilo e recompensa dos seres de alma pura, uma participação na vida sublimada e com deleites e seus êxtases. A música, melhor do que a palavra, representa o movimento que é uma das leis da vida. Por isso, ela, em certas composições, chega a ser a própria voz de um mundo superior que todos desejamos que um dia seja alcançado pelos valores enobrecidos nos corações humanos já despertados para o amor e para o belo. Neste final de mais um programa, apresentamos uma frase inspiradora e a frase escolhida é de Victor Hugo. A música expressa o que não pode ser dito em palavras, mas não pode permanecer em silêncio. Como sempre, convido vocês a prestigiarem a apresentação de nossos apoiadores e também apoiadores da TVI. E até o nosso próximo programa. Arquivos secretos vazaram. Plano personal vida por apenas R$ 99,18.
No Plano Personal Vida, você é atendido por um médico exclusivo, com consultas, exames de laboratório e imagem por um valor que cabe no seu bolso. Unimed Sul Paulista. Comprar no Lobão é tudo de bom. Em todos os departamentos, produtos diferenciados da melhor qualidade e variedade. O atendimento, então, é especial. Supermercado Lobão, Itapetininga. Comprar aqui é bom demais. Itaços, há 20 anos fornecendo produtos de qualidade com os melhores preços e entrega rápida. Toda a linha de aço para serralheria e indústria, corte e dobra de chapas, a Itaços é referência em aço pronto para a construção civil. Linha completa de telhas metálicas com fabricação própria. Corte plasma em chapas de até 75 milímetros. Aluguel de caçambas, banheiros e containers. Perfuração até 10 metros. Ligue 3376-9222.